E olha, falta uma semana para o fim da campanha de vacinação contra a gripe. Vitor Moretti destacou no comecinho do jornal, né? Prazo já foi prorrogado uma vez, por isso dificilmente você terá mais uma chance para imunizar. Como o Vitor falou, ele está numa UBS em Araçatuba e a meta não foi atingida, né, Vitor? Bom dia. Bom dia, Casagrande. Bom dia a todos que nos acompanham aqui na tela do SBT Interior. Ainda não foi atingida aqui em Araçatuba e também na região. Hoje, mais cedo, eu percorri aí o postão de Araçatuba e agora, como você falou, estou aqui na UBS Dona Amélia. E durante toda a sexta-feira, a expectativa era de uma grande movimentação. Só que não foi isso que aconteceu. Agora há pouco, olha, como a gente pode perceber, esse corredor aqui é onde as pessoas estão aguardando com as crianças ali no colo para poder tomar a vacina. Agora, cerca de 10 minutos que esse movimento começou a ficar um pouco maior, só que ainda a procura está muito baixa. Só para a gente ter uma ideia, quem deve tomar a vacina da gripe são os trabalhadores da saúde, as crianças com idade maior que 6 meses e menor que 5 anos, as gestantes, puérperas, que são aquelas que ganharam nenê nos últimos 45 dias, além daqueles pacientes com doenças crônicas. Quem vai falar mais para a gente aqui de Araçatuba é a Priscila Sestaro, que é a responsável pela vigilância epidemiológica. Priscila, bom dia para você. Como é que está o andamento da campanha de vacinação aqui em Araçatuba? A meta foi atingida? Bom dia. A meta ainda não foi atingida. A procura, infelizmente, está baixa. Até o presente momento, nós vacinamos 74% da nossa população. E qual que é o grupo que merece mais atenção? As crianças, né? Nós precisamos conscientizar os pais da importância de estar levando a sua criança até uma unidade de saúde para receber a vacina. Qual que é a importância dessa vacina, Priscila? A proteção e a prevenção contra a doença. E aqui na unidade básica de saúde, qual que é o horário que a pessoa pode chegar e já se vacinar? É tudo de graça? Isso, a vacina está disponível em todas as unidades básicas de saúde do nosso município. O atendimento é das 8 horas da manhã até as 17 horas da tarde e é gratuito. Importante se prevenir, né? Importante se prevenir. A prevenção hoje é o principal foco da nossa vigilância. Tá certo, muito obrigado pelas suas informações. E Casagrande, olha, os números na região também não são tão bons assim. Em Presidente Prudente, por exemplo, 81% do público-alvo já foi vacinado. Já em Rio Preto, 80%. Eu volto com você. Mas mesmo assim, todos abaixo da meta, né, Vitor? Obrigado pelas informações ao vivo.